Se não conhece, já ouviu falar? Essa é a união dos malvadão, lançando sua cor como sempre. Realidade do mundão, tudo que eu vou dizer, rapaziada. Deixa entrar na tua mente. Fecha os olhos e pensa tudo naquilo que tu já viveu. Todos os teus erros na tua vida, Visualiza, vai. VH do YouTube. Tá a cara do sucesso. Que a porta fuse o rio lotada. Mas tua mãe só dorme depois que...